descer lá já? Ah, tem lugar. Isso, japonês, a roupa das árvores, você nem coloca. Essa azul aí, toda vez você vai e não pega. Não tem banheiro aqui não. É aqui dentro mesmo. Peraí que nós temos que se organizar primeiro. Aí, caboclo. Ah, mas o seu é bem larguinho, para quantos que é de largura? 60. Ih, japonês. Vai. Mas você tá cheio de turista, hein, velho? Agora bombou o negócio ali lá, viu? Bombou, é? Olha o conjuntinho dele ali, ó. Bom já, pai. Puta, bonito já, pai. Você gravou já, pá? Olha, grande, velho. Tá, João Felipe. Nossa, gravou em câmera lenta. Tem como mudar o vídeo depois ou não? A 8, melhor pescador de chavãs 2024. Pescador é Izuka. Pescador Tchavan 2024. Aô, tchau, tchau.
GoPro, começa a gravar. Escapou, pegou. Pequenininho. Pegou, japa? Ih, parece que é bom esse. Quem disse que não tem azul aqui, rapaz? Olha lá, rapaz, azulinho mesmo. Valeu, tchutchui. Azul? Amarelinho. Aê, bonito, rapaz. Valeu, japonês. Era esse que deu a bordada, então. Daí a Vision. Rapaz, pegou chegando no barco aqui, tu viu? Quando dá esse, Baldão? Sei que é. Isso, é um peixinho bom já, rapaz. O conteúdo já tá garantido no vídeo, japonês. Isso, rapaz. Aô! Tirozinho, tchutchui. Aí? Ah, não. Aí, vem. Para a escama, para a escama. Aí, tchutchui. Olha, olha. Cara, pro lado de lá tem. A gente tem azul, hein? Só que azul tem um. Hoje, rapaz, velho, tá impossível hoje. Desculpa, Adão. Adão, se pegar com o guia Baldão aqui, é melhor que a Vareda aí. É que nós fica batendo boca lá. Em Carlópolis, lá dando murro e pondo e faca. Pegar com quem entende mesmo, daí aqui dá show. Falou, um abraço, tchau, tchau. Lá por baixo ele não quer, joguei do lado. Olha lá, tá vindo atrás. Não pegou. Último, dá uma chance pra essa. Aí pegou. Azulzinha. Ah, acho que não é na cidade. É? Não é na cidade. Eita, tá tendo azulzinho aqui no Baldão, meus amigos! Ai.
Olha que bonitinho, rapaz. Alô, tio tio. É nóis, Valdão. O rei da grota. Quer tirar uma fotinho com esse azulzinho aqui? Vamos. Vamos tirar pra ficar no meio. Tem negócio ali, ó. Tem piranha também, turma.
nada pra você. Olha, rapaz, você viu? Olha lá. Aí. Oi. Pega, Japa. Eles querem deixar eu ir no elétrico, mas aí eu vejo, eu sei que o Du e ele pesca bem. O Du que vai no elétrico, o Donai é meio. Mais um tchutchu aí. Olha. Olha lá, pegou. Ô Pro, começa a gravar. Piranha mesmo, cara, na superfície. Caralho, na superfície. Isso é tucuninha. Cortou? De tarde também, que é o sal da pescaria que eu tenho lá. Aí. Olha lá, boi, mano. Aí tá cheio de coisa. Fazendo trabalho. Vai medir, Japa? Isso aqui dá pra medir. Alô, tio. É o nosso guia, guia Baldão, é o rei da grota. Eu tô mesmo. Não, todos na puta, perdi já... essa, cara. Quê? Não, tá gravando. Não, tá agora. Rapaz, todos que entrou na sua T10 charutou bonito, hein? T10zinha foi bonita, Adão. Você que gosta. Tirar a fotinha dele. Uma garganta. Falei. Senha a 8, pescador Eizuca. Melhor pescador de Chavantes. Esse Eizuca eu vou dizer pro você, ele é metido, rapaz. Olha lá. Vamos embora. Foi que foi. Valeu, teu. Não é? É destroyer, rapá! Olha azulzinho, rapaz. No pé, velho.